Oi, pessoal! Tudo bom com vocês? Vocês acharam que não ia ter Arraial São Mateus esse ano? Vai ter sim, senhor! Vai ser dia 19 às 19 horas. Vai ser uma live. É muito chique essas coisas, né? Tudo que é famoso fazendo live, nós faz também. É dia 19, você não pode perder. Às 19 horas. Eu vou até dar uma palhinha pra vocês do que nós vamos fazer lá no dia. Olha, segura. Sanfona réia do fole curado, só faz fum, só faz fum. Mesmo assim o cavaleiro puxa um refungado, e o coração da morena faz tum, tum. O sanfoneiro animado puxa um fole querendo tomar um gole de rum. E haja fum, fum, fum. Forró com esse fole é forró número 1. E haja fum, fum, fum. Forró do São Mateus é forró número 1. É isso aí, vocês não podem perder, dia 19 às 19 horas, tá bom? Guardo vocês lá, beijão! Ei, mundão velho sem porteira!